Cultura Racional. Universo em Desencanto. 13º volume da obra. Parte Racional. Racional Superior. Acima do Racional Superior, Superior Racional. Acima do Superior Racional, Tribunal Racional. Acima do Tribunal Racional, Justiça Suprema a tudo e a todos. Acima da Justiça Suprema a tudo e a todos, Contencioso Universal. Acima do Contencioso Universal, a Voz Suprema de Outros Mundos. Conhecimento de Retorno ao Lugar de Origem. Autor, Racional Superior. Universo em Desencanto, Imunização Racional. De onde todos vieram e para onde todos vão. Como vieram e como vão. O princípio e o fim do mundo. A salvação de todos. A luz verdadeira do animal racional é a luz do mundo de sua origem, a luz racional, do mundo racional. Estamos em plena fase de aparelho racional. Esta é a descoberta de dois mundos, o elétrico e magnético, que é o mundo em que nós habitamos, e o outro mundo, que é a planície racional, de onde saímos e que deu consequência a este, por nos deformarmos em animais racionais. E assim, com a leitura assídua deste conhecimento, adquire-se a vidência racional e o vivente verá a planície racional, o lugar de origem de todos. Neste conhecimento, a revelação dos dois mundos. O mundo já passou por uma infinidade de fases. Estamos agora na fase de aparelho racional, que é a última fase da vida da matéria. A fase em que todos vão ficar aparelhados no seu mundo de origem, o mundo racional. Daí, recebendo todas as orientações precisas para o seu equilíbrio aqui nesta vida. A verdadeira fase racional, quando todos vão entrar em contato e se comunicarem com o racional superior, recebendo todas as orientações transmitidas pelo racional superior para seu equilíbrio aqui nesta vida. O ser humano é o parasita mais monstruoso que existe sobre a Terra, em razão dos crimes hediondos que pratica contra as leis naturais. O homem é um vago bicho sem destino, que nasceu em cima desta terra sem saber por quê nem para quê. Nesta obra, vamos saber o porquê. Conhecimento de retorno ao lugar de origem de todos, a planície racional. O nosso mundo de origem, de onde todos vieram e para onde todos vão. Como vieram e como vão. A salvação do animal racional só pode ser feita pelo mundo de sua origem, o mundo racional e mais ninguém. Esta é a descoberta de dois mundos, o elétrico e magnético em que habitamos e o da planície racional, de onde saímos e que deu consequência a este em que vivemos. Com a leitura assídua deste conhecimento, adquire-se a vidência racional, e o vivente verá a planície racional, o lugar de origem de todos. Atenção! Está aí o ponto glorificador do animal racional, a imunização racional. Todos, sem esforço, muito naturalmente, vendo dentro dos seus lares a luz racional e sendo atendidos dentro dos seus lares, não havendo necessidade de ir a lugar nenhum, pois dentro dos seus lares são orientados em tudo. Receberão
todas as orientações precisas para o seu equilíbrio. É, como estão vendo, o conhecimento natural, não de ciência da imaginação de ninguém. Não é arte, pois ciência é arte. E sim, de cá de cima, do outro mundo, a planície racional. Então, vem de outro mundo, que é da planície racional, todas as orientações precisas dentro dos seus lares e onde estiverem, para o equilíbrio de todos. Portanto, não há templo, não há sinagoga, não há casa de pregações para pregar a imunização racional. Não. Cada qual, nos seus lares, receberá todas as graças do seu mundo de origem. A origem é racional. E receberão todas as orientações precisas dentro dos seus lares. Do mundo de sua origem, receberão todas as orientações precisas, onde estiverem. Portanto, não há necessidade de templos nem sinagogas para todos serem orientados dentro dos seus lares ou onde estiverem. Receberão todas as orientações precisas de seu mundo de origem, a planície racional. E assim, está na hora dos animais racionais vibrarem de alegria. Todos vibrando de alegria por terem encontrado com o seu verdadeiro mundo de origem, por encontrarem o rumo certo e por não ser esperada semelhante coisa. A emoção será muito grande. E assim, vibrando de alegria, o contentamento é geral, de forma que o animal racional não saberá como agradecer de tanta alegria a divina graça alcançada da mudança definitiva para o seu verdadeiro mundo de origem, a planície racional. Este conhecimento não é para o comércio da exploração, e sim para a salvação de todos. Quer dizer, a volta de todos ao seu mundo de origem, o mundo racional. O mundo verdadeiro do animal racional é o mundo racional. A este conhecimento, acompanha um emissário do dono do livro, o Racional Superior, para fazer o que for necessário pelo leitor. Nota: por o ser humano ser um centro astrológico, é que com o tempo tinha que chegar à conclusão de encontrar em si mesmo a imunização racional, e nela o porta-voz da verdade das verdades, por a natureza dos viventes ser adequada à natureza que os fez. Pois são formados por esta natureza, e por isso dependem dela para viver, sendo então formados por 7 partículas e dependerem delas. Nota do responsável: esta obra é o fruto da imunização racional. Nela estão expostos, da forma mais simples e clara, todos os conhecimentos da formação do mundo e dos seres que o habitam, os esclarecimentos da origem de tudo, do antes de ser tudo o que era, e como chegou a ser o que é pela degeneração e deformação da natureza. Não é um conhecimento extraído do saber deste mundo, e sim a verdade das verdades, ditado pelo Racional Superior, entidade da planície racional, através do seu representante responsável por esta edição, Manuel Jacinto Coelho. Planície Racional. Planície racional, onde estavam os racionais com seu progresso. De onde nós saímos e para onde nós vamos por meio da imunização racional. Parte racional.
Planície que não estava pronta para entrar em progresso. Primeira eternidade. Começaram a progredir por conta própria. Segunda eternidade. Neste progresso, começou o foco de luz, formado pelas virtudes que os racionais iam perdendo. Terceira eternidade. Neste progresso, já no fim da extinção daqueles corpos. Quarta eternidade. Neste degrau, durou uma longa eternidade para a formação dos corpos. Quinta eternidade. Neste degrau, já se entendiam por meio de guinchos. Sexta eternidade. Nesta formação, começaram a soltar a voz. Eram gagos. Sétima eternidade. Gagos mais adiantados. Começou a formação da lua. Oitava eternidade. As virtudes começaram a se reunir. As virtudes da planície e da resina. Veio aí a origem das estrelas. Nona eternidade. Gagos mais adiantados. Mas esse adiantamento não era ainda de entendimento. Iam soltando a voz. Décima eternidade. Gagos com algum entendimento, mas muito vago. Décima primeira eternidade. Com mais um pouco de entendimento. Décima segunda eternidade. A resina já bem desenvolvida a sua deformação. Décima terceira eternidade. Começou a separação das terras. Décima quarta eternidade. Onde começou a vegetação muito diferente desta e a dilatação dos órgãos. Décima quinta eternidade. Começou a criação da bicharada e a fazerem uso de alguns vegetais. Décima sexta eternidade. Começou a aparecer a dilatação dos órgãos. Até aí eram eternos. Décima sétima eternidade. Onde começaram a surgir os casos de morte. Novas criações. Durou uma longa eternidade morrendo e nascendo gagos. Décima oitava eternidade. Neste progresso, a lua já aparecia com as suas modificações, as estrelas também. Décima nona eternidade. A vegetação completamente modificada. Já existia dia e noite. Vigésima eternidade. Novas criações, novos entendimentos. Já se entendiam regularmente. Vigésima primeira eternidade. Neste progresso foi que nasceram os primeiros passos que aí estão. Mundo racional. Parte por onde nós entramos que se deformou. Planície racional, curso superior. E assim foi o nosso princípio, de onde viemos. Astral superior com seus habitantes, curso secundário. Astral inferior com seus habitantes, que chamamos de espíritos, curso primário do encanto. Fluido elétrico e magnético. Sol, lua, estrelas. Água, terra, animais e vegetais. As sete partes do porquê nós assim somos. Energia racional, de onde vem este conhecimento da nossa origem, a imunização racional.